vai, Diogo. Vai, Leandro. Vai, Diogo. Vai, Diogo. Vamos, Gui. Vai, Diogo. Vai, Diogo. Vai, Diogo. Vai, Diogo. Vai, Diogo. Vai, Diogo. Meu!
Cuidado, Dil. É branco, pode jogar, foi você. Boa. Vambora, Marcelo! Sai da manhã, sai da manhã! Vamos tu! Capitão da equipe, Galax, receber o trocado da equipe da Série B, nós terceiro colocado no jogo! Thank you.
Marcelinho, posicionou, arrumou, arrumou, arrumou. Fica no espaço aí, Luiz. Dá um aqui, ó. Vai, Diogo!
empate. Jogo! Jogo! Lá pela direita. Vai recomeçar o jogo aqui. Mais a equipe do Cavoca. Tudo igual o jogo empatado. Pra mais, pra mais. Já veio aí o Augusto. Mas agora começou o Augusto. Pra mais. Mais em cima da equipe do Augusto. Volta. Adianta mais a marcação. Vai ver passa ainda de bola do Cavoca. Bola colocada aí pro jogador. Complicando porque o detalhe branco ele não sobressai sobre o número, né? Então fica complicado ali. Aí a equipe do Avante tentando mais uma vez aqui pela direita. Vamos puxar uma aqui. Ele deu lateral. Lateral, então lateral já cobrado. Vem o Avante trabalhando. O Arsenal Inter de Lages empatou em 3x3, ganhou de 1x0 no shootout. Na quarta de final, Cavoca venceu a De Lagoa, a Associação Esportiva da Lagoa, por 3x2. E na semifinal, houve um empate com o Avaí, 6x6, e acabou ganhando por 1x0 no shootout. Já a equipe do Avante, ele nas oitavas venceu o Rei dos Donés por 4x2, venceu a equipe da ABB Juventus por 5x2. E na final, empatou com a equipe do Raça e acabou vencendo no geral. 1x0. Escolhido pela equipe. Bate bola, esse sim vai ganhar.
ser dos melhores. Pedido nas cadeiras, 1750 na Paulo da Conceição, telefone 3365-3950. Olha o bola, acabou a carga da Conceição. Tá assim com o Claudinho. Voltou lá o Dodô, hein? Dodô, olha a batida. Vai sobrando aqui pro Cavoca. Olha a batida aqui do número 5, que era o Luizinho. Deu fraco agora. Pegou ali, mas não pegou do jeito que ele queria. É, o Dodô bateu forte. Mas ainda sobra aqui o 5 da equipe. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. O Luizinho passa a defesa do goleiro. Da linha da equipe. Do Avante segue um. Pega o bate na resposta. Vira, chegou lá. Vira, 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 vira. Bola, bota, bota. Sempre lembrando para você que o melhor do jogo, escolhido aqui pela equipe Bate Bola SC,
do Pucas, lá fora da Conceição, no osso. Vai! Vai! Para, Thiago! Perdeu ali! Que chance que teve o Thiago no cenário! Vai colocar a golpe lá pro Martinho! Vai da porra do gol, caralho! Sai! Cadê a galera? O goleiro da equipe do Cavoca na sequência, o contra-ataque, olha aí, olha chegando de novo o avante, atira para o gol, queima a roupa, continua o gol, defesa do Júnior. O segundo da partida, aliás, o terceiro segundo seria da equipe do avante. A mão, o placar empatado até aqui, nesta decisão da Série A, grande final da sétima Copa, Floripa de Futebol 7, Série A. Chega, porra!
pro meio! Vai, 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 vai.
calma, com calma. Calma, gente, é calma na decisão. É hora de ter calma. Muita força, pouca direção. Ela subiu muito, bateu lá em cima, inclusive ficou até presa. Acho que uma bola lá ficou presa. E aí a reposição vai ser feita pelo goleiro Júnior Sepp. Segue o jogo final da sétima Copa Floripa de Futebol 7. O Avante que se uma tem um. A Boca também. Aí, Dodô. Não desmancha, não desmancha. Não desmancha. Vamos! Perdeu a bola. Meu Deus, pega tudo! Desgraçado, pega tudo, cara! Mais uma boa defesa do Júnior. Olha que ele chutou ali, agora tem uma garrafinha de água ali, acho que até vai ser doente. Ei! Valeu!
Falta conta pra gente. E também empatou a partida do Kim, o 10 da equipe do Cavaco.